Tá dando uma boa ameaçada nele aqui, ó. Aê! Vamos pra... Sai pra lá. Isso, mordemos. Mordemos. Ai, tá sangrando, tá sangrando. Salve, salve pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Cachorros. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui, mano, de volta com a nossa último vídeo aqui, mano, da nossa vida de Spinosaurus aqui, mano. Era Aster, galera, olha só, mano. Enfim, né, chegou na nossa fase nossa fase full adulta aqui, galera. Pra quem não acompanhou os vídeos aí, mano, é só dar uma olhadinha no canal aí, mano, os dois vídeos anteriores da nossa querida e amada saga aqui com o nosso Spino, mano. Um Spino que teve muita história, muito... Meu Deus, não sei como eu consegui sobreviver, galera. Principalmente a gente não estando no realismo, né, galera? Realismo faz muita falta nesse jogo, galera. Mas, bom, bora lá. Então, vamos estar nos aventurando aqui um pouco. Não gosto de ficar andando muito em terra, até porque a gente pode ficar muito desprevenido por aqui. Mas a gente tenta a sorte, pelo menos, né, galera? Acabei de entrar no jogo também, então... Vamos tá dando uma explorada aí, bem de leve. Deixa eu tirar isso aqui, aí, boa, saiu já. Opa, opa, tem ali embaixo, ó, acabei de ver. Tem alguma coisa ali, ó. Tem um Rex ali, tem dois Rex. Ai, caramba, mano. Mas eu acho que eu não vou tá capturando eles. Acho que eu vou tá deixando eles ainda. Deixa eu ver, são sub-adultos? Não, galera, são... São juvenis ainda. Ah, não, são sub. São sub, sim. Opa, são sub, galera. Dá pra gente ir aqui, ó. Vamos lá, vamos dar um susto nesses caras aqui. Ah, meu Deus do céu. Ah, não, são filhotes, galera. Não, acho que fosse sub. Tava de boa, mano. Tá de boa, galera. Só são três hackzinhos aqui. Vamos tá indo aqui bem cautelosamente aqui, ó. Nossa, a gente faz muito barulho quando anda aqui. Meu Deus do céu. Opa, temos um grupo, será que ele deve ser adulto? Se ele for adulto, nossa senhora! Mais dois, galera, que bom! Nosso espiritual não está sozinho aqui, mano, que bom! Vamos estar ainda, né? Vamos estar me averiguando aqui o nosso território aqui. Essa Redwood aqui esconde bastante predador, cara, mano. Muito favorável aí para alguns carnívoros nessa região aqui. Ai, ai, cara, tomara que não tenha nenhum Dino aqui também. Deixa eu ver, tá bem tranquilo aqui por enquanto. Não estou vendo nenhum outro tipo de ameaça por essa região aqui. Sei não, hein, galera, estão correndo bem rápido. Pra mim estão parecendo que são subs ou adultos esses caras aqui, hein. Que momento tenso, cara. O espino fora d'água, ele é muito fraco, galera, muito fraco. O dano dele acaba diminuindo se ele fica em terra. Então a gente acaba... Opa, opa, tem um halo lá em cima. Ah, aqui é o espino. Opa, opa, opa. Nossa, galera, a gente então temos aqui uma linda sociedade dos Spinosaurus, galera, olha só. Vamos tá dando aqui, ó, uma amizade com essa galera. Hello. Caramba, mano, que show. Caramba, mano, olha só isso aqui. Muito show, mano, muito show mesmo. Olha só esse grupão aqui de espino, cara, mano, muito bom. Muito bom, difícil a gente ver uns grupos assim, né? Olha só, cara. Ah, tô muito feliz de encontrar esse grupo. Sério, muito bom, mano. Vamos tá ficando aqui então agora com esse grupão. Acho que esse outro espino aqui não quer saber de amizade não, cara. Tá expulsando a gente, eu acho, hein. Acho que só... Ah, não. É, o outro aqui é sub, galera. Temos adultos e subs aqui. Muito bom, mano, muito bom. Deixa eu tá dando uma olhadinha aqui ao longo. Opa, tem esse halo aqui. Tem que ficar bastante esperto com ele aqui. Vamos tá andando aqui. É, tá bem tranquilo aqui por enquanto, mano. Opa, tem um outro halo. Tem dois halinhos ali correndo. Muito show. É, são jubes, são filhotinhos ainda. Opa, tem uma carcassinha ali de bote. Caramba, mano. Cara, eu tô muito feliz desse grupão aqui. Vamos tá acompanhando aqui o jubes que ele quer. Tentar se alimentar. Deixa eu ver, acho que ele sabe que tem... Eu vou levar eles aqui pra carcaça. Tem uma carcaça ali em cima de bote.
Dá pra gente estar ainda. Se bem que eu queria muito estar pegando esse halo aqui, mas estou com um pouco de receio de estar atacando esse halo aí, galera. Não sei não. Melhor não estar arriscando não, porque eu não sei se esse halo aí é amigo desses espinos aí. Então é bom a gente evitar certos confrontos indesejados aqui, né? Vou estar levando o filhote aqui, ó. O sub, na verdade, para estar se alimentando aqui da carcassinha. Opa, opa. Vamos estar subindo aqui bem cautelosamente. Oh, o sub vem voando aqui pra cima. Nossa, tem uma carcaçona aí pra ele, que maravilha. Eu vou estar aproveitando também, tá descansando a minha, recuperando, na verdade, a minha estamina. Vamos ficar aqui, ó, vamos sentar. Aê, boa, vamos estar recuperando aqui agora, bem tranquilamente, porque nós estamos bem protegidos aqui. Enquanto isso... Bom, vamos começar então nossa caminhada aqui de novo. Estamos atrás agora de alimento aqui pra nós. E olha só lá embaixo, mano, aparece um girafão titã. Aí, é ele ali, ó. Caraca, mano, olha quem... Esse gênio é muito show, mano. Vamos tá indo aqui com o nosso outro companheiro. Ele acabou seguindo um dos halos que está por aqui. Vamos tentar capturar eles, até porque a nossa fome aqui está bem baixa. Opa, opa, tá bem ali, ó. Caraca, mano. Deixa eu ver se ele vai querer pegar ele. Opa, opa, foi pra cima. Olha lá, foi, mordeu. Atacou, olha lá, morreu. Boa, mano, boa, maravilha. Eu achei que esse halo aqui fosse, na verdade, colega deles, mas até que não é, não. A gente pode estar se alimentando aqui. Opa, olha só, tá catando até um sub ali, o filhote. Opa, que dó, mano. Eu acho que esse halo aqui era... sub, hein, eu acho que não era adulto, não. Nossa, acabou. Acabou, não acredito. Nossa, cara. Comi toda a carcaça. Que isso. Vamos estar aqui se hidratando também. Como a gente é um semi-aquático, nossa fome acaba muito rápido, galera. Vamos estar indo aqui. Opa, opa. Cadê? Tinha dois halos para essas regiões aqui. Pera aí, deixa eu ver se eu acho o outro. Opa, opa, tem dois aqui dando sopa, hein. Vamos estar pegando eles aqui, ó. Ah, meu amigo, vem cá que o meu... meu parceiro tá com fome. Aí, boa, um foi. Vamos ver se a gente consegue pegar o outro pra ele tá se alimentando também. Boa. Aí, galera, conseguimos tá se eliminando aqui. Então, dois. Deixa eu ver se consigo tá pegando inteiro na boca. Deixa eu ver. Ai, não consigo manobrar. Pera aí. Deixa eu ver. Ai, não tô conseguindo. Poxa vida. Ah, não tô conseguindo, cara. Ai, não tô conseguindo, galera. Que pena. Vamos tá dando sinal aqui pro nosso parceiro. Olha só que tem mais comida para você. Eu estou, na verdade, praticamente full aqui. O girafante tá indo lá pra Redwood agora. Caramba, mano. Opa, opa, tem outro halo. Ó o halo ali, ó. Ah, cara, seria muito bom se a gente conseguisse pegar esse aí pro nosso filhote, hein. Vamos tá indo aqui, ó. Ele tá indo pra cima, ó. Opa, opa. Vamos tá dando uma boa ameaçada nele aqui, ó. Aê! Vamos pra... sai pra lá. Isso, mordemos. Ai, tá sangrando. Ah, cara, não vai dar. A Lu corre mais que a gente. Caramba, sai pra lá, espino. Se afaste do meu território, cara. Opa, opa, tá dando uma volta. Ai, meu Deus do céu. Será que o nosso parceiro consegue tá cercando ele? Vamos tá indo aqui, ó. Tá indo bem devagarzinho pra gente tá recuperando a nossa estamina. Esse halo não sabe, mas a gente tá recuperando aqui. Tá dando outra ameaçada nele. Opa, outra vindo pra cima do sub. O sub não. Opa, o sub. Opa. Caraca, mano, achei que ele ia pra cima do sub agora. Ainda bem que não foi. Olha o nosso adulto ali, ó. Ah, cara, escapou, não acredito. É, vamos ter que recuperar aqui a estamina agora. Aquele lá. Ah, cara, quase que foi, hein, galera. Que pena que o espino é realmente fora d'água. Ele é bem lento. Bem lento mesmo. Lá vai o halo. Olha, tá dando mordida ainda. Não tá dando outra ameaçada aqui dele. Ah, rapaz, é. Ameaçar assim é fácil, meu colega. Eu quero ver você vir pra cima mesmo. Ah, cara, esse halo tá mexendo comigo. Deixa eu ir lá. Tem um Deino ali, ó. Tem um Deino, um sub-Deino. Tá dando uma ameaçada nele aqui, porque estou com o nosso sub aqui, galera. Vou estar protegendo esse cara aqui. Espero que não aconteça nada com ele.
Aquele halo ali tá de brincadeira, viu? Sei não, hein? Vamos tá descendo aqui, ó. Quero ver aquele halo ali. Opa, opa. Ele não tá vendo a gente. Acho que ele não tá vendo a gente. Opa, opa. Deixa eu ver aqui nossa estamina. Ah, tá. Ele tá esperando a gente só. Ah, lá. Tá dando a volta. Ah, cara, mano. É, né, filho? Vamos lá. Vem aqui, encara a gente. Vamos ver. Opa, tá dando sopa, hein? Deu sopa, morreu. Ai. Boa, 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 boa. Morde, morde, morde. Ui. Nossa senhora. Errou. Errou feio, errou feio, errou rude. Ele tá bem machucado agora, hein, galera. Eu acho que eu levei uma mordida do meu parceiro aí. Sei não. Tenho certeza disso. Bom, ó, vamos diminuir nossa velocidade. Cadê? Ele tá bem ferido, galera. Tá bem aqui embaixo, ó. Ah, tá correndo agora, né, cara? Sai pra lá, Espino. Espino não, halo. Ah, cara, correu. Não acredito. Poxa vida, fiquei com medo de morder uma hora ali. A gente tá ferindo nossos companheiros aí. Ficamos todos bem enrolados ali agora. Ah lá, tá correndo, ó. Faz mal não, pode correr, halo. Eu vou te pegar ainda, cara. Ah, eu tô com sangramento aqui ainda. Nem sei se foi do halo ou se foi de algum parceiro meu aqui. Mas tudo bem. Alguns momentos depois. Olha esse halo bem aqui na minha frente, cara, mano. Esse halo aqui já tá deixando a gente maluco. Vem aqui, halo. Olha lá, correu, né, meu amigo? Olha lá, tá correndo agora. Ah, rapaz, sério isso? Pera aí, vamos tá indo aqui nele. Vamos tentar dar a volta aqui, galera. Acho que a gente vai conseguir, talvez, capturá-lo, hein? Estou temendo apenas pelo nosso sub aqui. Um halo pode estar levando esse sub aí pra vala, então a gente tem que tomar muito cuidado. Ixi, perdi ele de vista, galera. Perdi de vista. Opa, opa. Isso pode ser bem perigoso aqui para nós. Opa, tá aqui na frente, tá aqui na frente, ó. Tá aqui se alimentando. Ah, rapaz. Opa, opa, vamos lá, vamos lá. Vamos acelerar o nosso passo. Ui. Aí, boa, mordi, mordi, mordi. Aí, boa, levamos. Aí, boa! Caraca, mano, muito bom. Conseguimos tá levando, então, esse halo aqui, mano, que tava nos ameaçando aí. Ameaçando a segurança do nosso filhote aqui. Caraca, mano, muito bom. Maravilha. Opa, tem uma carcaça ali de maia. O louco, mano. Caraca. Que triste pra aquele Maia ali. Será que esse halo matou ele, mano? Também se ele matou, não sei porque ele foi se meter com a gente. Ele não deveria ter ido, ficado muito em cima de nós ali. Nós estávamos até aqui bem tranquilos. Mas ele quis mexer com a gente e acabou se dando muito mal aqui. Deixa eu ver se consigo tá. Aê, boa, consegui tá me alimentando. Vou mexendo aqui a nossa fome também. Estamos bem tranquilos aqui agora, cara. Tô muito feliz, mano, que esse grupo aqui fantástico de espinossauros, galera. Muito bom, mano. Já temos bastante carcaças aqui agora. Opa, já foi uma. Nós só temos, então, essa daqui do Alossauro. Dá pra gente matar um bom tempo aqui pro nosso filhote estar crescendo aí bem tranquilamente. Opa, o girafante tá ali. Opa, opa, meu amigo. Tá de boa. Tá passando tranquilo, não, olha lá, vai se alimentar, cara. Pode comer aí, meu amigo. Fique à vontade que nós já temos a nossa carcaça. Ah, tá ali atrás. Tava procurando a nossa carcaça. Caramba, mano. Opa, será que ele cresceu? Ah, não, não, ainda não, ainda não. Continua ainda. Subadulto. Eu chamo de subadulto, né? Porque só mais um crescimento aí você acaba ficando... totalmente foi, né? Mas bom, pessoal, o vídeo também vai ficando por aqui. Nós iremos encerrar então a saga do nosso espinossauro por aqui. Com essa bela dupla aqui que a gente acabou achando, mano. Então a gente conseguiu estar ajudando esse jogo aqui também a estar crescendo. Temos bastante comida, uma fonte de água aqui constante aqui para nós aqui. Beleza, pessoal? Isso, mano, um forte abraço. Caso você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, deixe o seu like, comentários, sugestões aí, para que a gente possa estar melhorando aqui o canal, né? Eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa saga do nosso espinossauro. E caso vocês queiram mais sagas como essa no Era of Terror, só deixar aí nas sugestões aí embaixo. Beleza, pessoal? É isso, valeu, falou e fui!